de arrumando geladeiras. Tem esse leitinho aqui, gente, que eu fiz. Ó, tem vaquinha, tem Que a gente comprou. Que a gente comprou. Vou botar aqui na geladeira, né? Aí, o milk também em garrafa. Calma aí, gente. Né? A gaveta. Vamos colocar um morango. Gaveta de frutas ali. Aqui tem o Nescauzinho, né? E ele também tem Eu acho que coisa. daqui a pouco a gente tá mostrando o que a gente Daqui tem. a pouco a gente tá mostrando a rotina da hoje. Tanta coisinha que elas têm. Olha só, gente. Vou guardar esse Agora, hambúrguer aqui. o mel. Vou guardar o hambúrguer. Tira aí. Vou botar aqui o mel. Ah, o mel não sei se coloca na geladeira. A sopa de alfabeto eu vou colocar na gaveta, que não cabe mais nada aqui. Eu vou arrumar um jeito aqui. Calma aí. Gente, arrumei aqui, ficou assim. E agora eu vou arrumar o fogão. Gente, tá uma bagunça aqui no chão. Mais vídeos, a gente vai fazer hoje mais um vídeo da gente comprando de noite. Tá? Agora, a Coca-Cola, eu vou colocar na geladeira também, gente. Como que a gente comprou ela e ela tá muito gelada, quer dizer, ela tá muito quente, eu vou botar no congelador pra elas poderem beber na janta. Elas vão estar congeladas. Volta! Gente, a gente vai plantar uma plantaçãozinha antes que fique muito tarde. A gente já volta mostrando a plantaçãozinha pra vocês. Ixi. Gente, a gente vai arrumar essa bagunça. Eu vou mostrar pra vocês a gente arrumando, que falta nessa cal pra guardar dentro do armário. E na parte 3 a gente vai mostrar a gente plantando os feijão. Bora lá, vou arrumar tudo. Pronto, bagunça pronta. Vamos para a parte 3, plantando. Desarrumado, tá?